Olá, boa noite. Estamos começando mais uma edição do Cidadania e hoje para falar sobre segurança no trânsito. Sim, porque a segurança no trânsito se tornou assunto de destaque na mídia, especialmente nos últimos tempos e especialmente nesta época do ano, onde ocorrem acidentes com todos os tipos de veículos, muitas vezes verdadeiras tragédias envolvendo famílias, com mortes nas estradas, atropelamentos nas áreas urbanas. E como? Como enfrentar esses problemas e não se deixar abater com essas notícias tão tristes, tão trágicas? Como enfrentar esse problema de frente? Assuntos para os especialistas nesse setor que são nossos convidados de hoje. Estão conosco a coordenadora de projetos de saúde e segurança viária da Embarque Brasil, que é doutoranda em engenharia de produção com ênfase em sistema de transportes, a Marta Obelheiro. E estamos recebendo também o especialista em trânsito, professor do SENAC, gestor em segurança de trânsito e secretário da mobilidade urbana de Gravataí, Adão de Castro Júnior. Ó, você que está aí nos assistindo, ó, participe, vai lá, curta a nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Depois de curtir a página, participe, faça sua pergunta e encaminhe assuntos relacionados que você gostaria de acompanhar aqui no programa. Ou então, se você preferir, você pode participar ao vivo aqui com a gente através do 3230-1530. Começar com boa noite, agradecendo a presença de vocês. Obrigada por aceitar o nosso convite e pelas informações, né, que eu tenho certeza que vão nos trazer muitas. E eu começo perguntando, onde ocorrem mais acidentes ou acidentes mais perigosos? Na área urbana, nas estradas mesmo? Aqui no Rio Grande do Sul, hoje, nós temos maior número de acidentes nas rodovias. Nós temos uma inversão. Alguns anos atrás, nós tínhamos nas vias urbanas, mas hoje nós temos maior número de acidentes nas rodovias. Claro, soma-se as rodovias federais e as rodovias estaduais. Em algumas regiões, os acidentes ocorrem mais em rodovias estaduais, devido também a uma malha rodoviária que nós temos ainda, estadual, não duplicada, né, com pista simples, e que isso favorece muito os acidentes de trânsito. A exemplo, o que aconteceu com o ônibus de Glorinha, né? Ele estava numa pista simples. Claro que ali o fator foi o excesso de velocidade, que isso também é um grande fator que influencia nos acidentes de trânsito. Hoje, de forma geral, os acidentes de trânsito estão relacionados com a embriaguez ao volante, né, de forma geral, e excesso de velocidade. São os dois fatores que mais causam um acidente de trânsito. Uhum. Marta, e a Embarque, que ela estuda tanto, né, as áreas urbanas, especialmente com os coletivos. Quais são os maiores riscos com os coletivos, especialmente em áreas urbanas? Em áreas urbanas, então, os riscos eles estão principalmente associados a atropelamentos, né? Normalmente, o que acontece é que as vias urbanas elas são o lugar dos pedestres, ainda que os pedestres não tenham a prioridade nesses ambientes. E o que acaba acontecendo são veículos também, muitas vezes, em excesso de velocidade, que resultam em atropelamentos que, muitas vezes, são fatais. Aí não é só coletivo. Aí não é só coletivo. O que acontece, muitas vezes, é que os coletivos eles têm uma maior visibilidade na mídia. Sempre que acontece um acidente com um coletivo, até em função da massa do veículo, esse acidente ele acaba tendo maior gravidade, muitas vezes acaba gerando muitas vítimas, né? Um acidente envolvendo um veículo do transporte coletivo, ele geralmente vai ter 2, 3, 4, 10 vítimas, ele tem um número de vítimas maior e por isso ele gera mais notícia, digamos assim, mas os outros acidentes, os outros atropelamentos, eles acabam acontecendo mais dispersos. Mas quando a gente olha para os números, o transporte coletivo ele ainda é mais seguro do que, e se envolve em menos acidentes do que os outros veículos. Certo, que envolve mais gente. Quando se fala com especialistas como vocês, sempre se ouve assim, né, que as causas maiores de trânsito, seja nas estradas, seja nas vias urbanas, tem um tripé, né, que é o fator humano, a questão de condições técnicas de um veículo e a questão das rodovias. Ultimamente, vocês têm notado que uma sobrepõe a outra? O Brasil ele é um país que está há pouco tempo trabalhando com a segurança no trânsito. Nós podemos elencar 1998, com o advento do Código de Trânsito Brasileiro, mais precisamente em 23 de janeiro de 1998, né? Que foi a data que, pasmem, mas foi a data que passa a se exigir o cinto de segurança em todas as vias do país. Parece que sempre foi obrigado. Não, é 23 de janeiro de 98, então nós estamos aí há pouco mais de 16 anos,
com essa obrigatoriedade. Até então, o Brasil teve uma série de legislações, né, e começou em 1968 a questão do uso de cinto de segurança e também a obrigatoriedade do cinto de segurança em veículos, mas passamos aí por praticamente 30 anos a ter esse equipamento de segurança, né, alta segurança, né, e que passa a vigorar a partir de 98, então, em todas as vias, e deixando ainda os coletivos em pé, com exceção, não é obrigatório, a não ser o condutor e a tripulação. Então, a segurança do trânsito no país ela é muito recente. A cultura de segurança, que é um outro elemento importante. Nós não temos ainda a prática de cultura de segurança do trânsito. Nós não falamos sobre esse assunto. Usamos as vias 365 dias por ano, mas estamos falando sobre segurança do trânsito quando temos uma tragédia. Não deveríamos falar isso antes da tragédia. Ou seja, como aqui forma no Cidadania a gente fala o ano inteiro. De prevenção. Não, com certeza. Não. Mas não é só uma oportunidade única quando Sim. se tem uma Sim, aí TV. Tentam se levantar números, Isso. causas. Porque as pessoas precisam falar desse assunto. O pai tem que falar com o filho, o colega de trabalho falar com o colega de trabalho. Ou seja, nós todos falar com os amigos sobre segurança do trânsito. Sobre essas questões, essas três questões, não sei se a Marta gostaria de falar também, Marta, sobre essas, o fator humano, o fator técnico e rodovias. Sim, eu concordo com o que o Adão estava colocando, que realmente a cultura no país ela é muito recente e ainda muito focada no fator humano. Né? Se tem essa percepção de que a prioridade é dada para o comportamento, para o uso do cinto de segurança, para essa questão do bebê dirigir, que realmente é muito importante. As campanhas são direcionadas. As campanhas são sempre direcionadas para isso, mas ainda falta um pouquinho abrir mais o leque e realmente abraçar esse tripé, que é fundamental para resolver o problema, que é assim que os países e as cidades mais desenvolvidas resolveram o problema da mortalidade no trânsito. Foi justamente abrindo o leque e tomando para si a responsabilidade do poder público de garantir a segurança na via. Então, houve uma mudança de mentalidade e de cultura e de política de uma responsabilidade que era unicamente do usuário para uma responsabilidade compartilhada entre os usuários, os motoristas, pedestres e o poder público, que é quem desenha aquelas vias e gestiona, constrói. Houve essa mudança que é fundamental para que o Brasil atinja uma redução significativa nas mortes. Uma questão que vale tanto para motoristas como para as pessoas, né, que andam nos veículos, nos coletivos, é a questão do uso do cinto de segurança que o Adão falou há pouco, que o secretário falou há pouco. E nós ouvimos algumas pessoas nas ruas que opinaram sobre essa questão, sobre o uso do cinto de segurança, e nós vamos ouvir a opinião delas agora. Eu acho que tem gente preguiçosa, que não gosta de usar cinto por preguiça mesmo, porque todo mundo que tenha uma carta de habilitação ou que seja passageiro ou condutor do carro, sabe que é um instrumento que faz parte do veículo e ele está ali porque ele tem um objetivo, né, que é proteção. Acho que é bem importante porque é uma segurança a mais que a pessoa tem, né, tu nunca sabe o que vai acontecer no trânsito. E então tem pessoas que elas não têm muita consciência disso, elas acabam achando que não vai acontecer com elas. Então acho que muito basicamente por isso que as pessoas não usam, mas acho que é importante ter uma regra assim. Eu acho que a probabilidade, a porcentagem é menor, né, das vezes que ocorre isso, a pessoa ficar presa no cinto de segurança, né. Eu acho que o cinto, ele está, com certeza, salvando vidas do que tirando vidas, né. É um hábito, só por causa do hábito, eu acho, né. Ignoram que não pode, que não, com eles não aconteça, mas pode acontecer com qualquer um, né. E aí? Interessante. Todo mundo sabe que cinto é importantíssimo, mas tem gente que ainda resiste. Interessante o que ele falou, hábito. Comportamento seguro é hábito. É você colocar no seu comportamento, na sua atitude, nos seus atos, sempre o fator segurança. E isso está intrínseco a tudo, né? E segurança tem a ver com um fator máximo ou mais importante do que tudo, que é a vida. Quando a gente eleva o nosso nível de importância a este bem, automaticamente nós começamos a ter comportamentos. Muitos acidentes de trânsito que nós acompanhamos e a gente verifica não são acidentes de trânsito, são suicídios. Muitos são suicídios. Velocidades excessivas, né, altas velocidades em vias urbanas, com perda de controle do veículo e até rachando o veículo no meio num poste, por exemplo, isso não é um acidente de trânsito. Isso é um suicídio de um ser humano que não deu o devido valor ao bem mais precioso que é a vida.
Isso tudo está intrínseco a esse desenvolvimento e à disseminação na nossa sociedade da cultura de segurança. Como mudar esse comportamento, então? Tem como vocês, especialistas? Se campanha só não basta? É difícil, né? Realmente é um esforço de longo prazo, mas tem que ser feito. Tem que ser feito. O uso do cinto de segurança, ele é fundamental, como o secretário estava comentando, tem dados da Organização Mundial da Saúde que indicam que o uso do cinto reduz o risco de morte em até 50% ou 75%. Então, é fundamental o uso e é realmente uma questão de hábito. A pessoa tem que internalizar, é difícil, mas é um esforço a longo prazo. E o que aconteceu no Brasil logo em seguida da criação do Código de Trânsito Brasileiro foi um esforço de fiscalização muito forte em cima dessa questão do cinto. Por que hoje para muitas pessoas é automático? Porque houve um esforço de fiscalização muito forte, mas é importante que esse esforço ele seja mantido, né? O ser humano ele precisa do esforço de educação, mas também da fiscalização para que ele mantenha aquele hábito. E principalmente as novas gerações. As gerações mais... Acho que essas já estão mais acostumadas, será que não? Hã? Essas já estão mais, já incorporaram mais esse hábito com mais facilidade? A partir de 98 nós temos a mudança também na formação do condutor, né? E automaticamente com as aulas teóricas e as aulas práticas. E quem diz que o cinto não é, falar essa porca assim, quem diz que o cinto pode, que a pessoa pode ficar trancada no carro, quem defende isso? O que, que vocês dizem? Olha, estatisticamente, o número de pessoas que porventura podem ficar preso no cinto de segurança por pânico, mais do que por pânico, porque não conseguiu, vamos dizer, seja... 100 para 1, eu não tenho nem esse número para dizer, mas seriam 1.000 acidentes em que o cinto salvou e que um acidente talvez tenha causado, seja um fator que levou até mesmo ao óbito porque ficou trancado. Então, se a gente colocar isso numa probabilidade e num dado estatístico, o cinto é infinitamente mais seguro e eleva o nível de segurança. Quando a gente está dentro de um veículo, nós temos a influência da energia cinética, a energia do movimento, né? Exato. Então, automaticamente, nós temos uma energia. Por isso que o passageiro de trás é tão importante usar o cinto. Exato. Quanto os da frente. Exato. Dependendo da velocidade que nós estamos, nosso corpo pode estar com a massa multiplicada por 20 vezes. E, automaticamente, essa massa toda vai se projetar para frente na hora do acidente. Ou vai capotar o veículo e ele pode se projetar para fora do veículo. E nos veículos, nos coletivos, como é que vocês especialmente tratam essa questão da segurança, né, dos passageiros? Porque o que ocorreu agora também, dizem que foi muito em decorrência de que muitos passageiros não estavam usando o cinto nesses últimos acidentes. Sim, a questão da segurança no transporte coletivo, ela é muito importante e principalmente a gente vem tratando com... a capacitação dos condutores, para que eles tenham uma condução mais segura, porque, afinal, eles são os motoristas profissionais que estão nas nossas vias. Então, eles têm que ter uma postura mais defensiva, mais antecipando o risco, para garantir a segurança dos passageiros e também de quem está no entorno do veículo. Ele é que tem que exigir, vocês acham, assim, o condutor... É que deve exigir dos passageiros, que deve lembrá-los, não sei. Eu entendo que essa é uma obrigação da tripulação, evidentemente que deve... Mas eu sou um motorista de ônibus, né? A tripulação seria o condutor e o cobrador, né, no caso, né? Tá, certo. Ou se tiver algum tipo de vamos dizer, supervisor ou coordenador, como no caso do transporte aéreo, né? Que nós temos os comissários, né? E se a gente analisar o transporte aéreo, todos estão de cinto de segurança. Mas é que o ônibus comum não tem, o que tem o cobrador, ele não tem. Não, esses ônibus ele não que tem, são né? permitidos esses viajar que só em pé, tem um motorista que... O que é permitido viajar em pé não é obrigatório estar o cinto de segurança para os passageiros, somente para a tripulação, condutor e o cobrador. Eu vou ter que interromper um pouquinho. Tá não bem. Adianta, já me pediram horas e eu já estou aqui. Agora é hora do nosso intervalo e é breve e a gente já volta. A segurança no trânsito, nas ruas das cidades, nas estradas é assunto do programa de hoje. Com os nossos convidados, nós estamos recebendo a coordenadora de projetos de saúde e segurança viária da Embarque Brasil, também doutorando em engenharia de produção com ênfase em sistemas de transportes, a Marta Obelheiro, e o especialista em trânsito, professor do SENAC, gestor de segurança do trânsito e secretário da mobilidade urbana de Gravataí, Adão de Castro Júnior. Marta, a Embarque, ela atua em todas as cidades brasileiras, especificamente que trabalho que realiza a Embarque?
A Embarque ela é uma instituição que trabalha apoiando o poder público na implementação de soluções de transporte sustentável e de desenvolvimento urbano sustentável. Nós gostaríamos muito de poder trabalhar com todas as cidades do Brasil, mas isso não é possível. A gente acaba trabalhando principalmente com as grandes cidades, que são aquelas que adotam medidas que depois servem como inspiração para cidades menores e para cidades do seu entorno. Principalmente com relação a coletivos, eu sempre tive a impressão que são mais voltadas aos coletivos, a projetos de ônibus e transporte. Sim, o que acontece é que a Embarque trabalha com mobilidade urbana sustentável. E isso significa dar prioridade para pedestres, ciclistas e o transporte coletivo. Então, essas são as nossas grandes frentes de trabalho. Aliás, que esse é um trabalho bem sério em Gravataí, né? Que tem de tudo. Sim, principalmente, sim. Como administrar uma cidade nesta questão da mobilidade urbana numa cidade como Gravataí, que tem uma BR próxima, tem muitas vias pequenas hoje, mais bicicleta, caminhão e tudo mais. É bem complicado, né? Gravataí tem um crescimento de frota na volta de 6% ao ano. E uma indústria automobilística e forte. E uma indústria, uma plataforma da GM, uma das maiores do país, né? Hoje nós temos uma média de 20 veículos aumentando a frota todos os dias em Gravataí e com uma projeção para 2020 por volta de uma frota alcançando 230 mil veículos, que representaria mais ou menos o número da população de Gravataí. Então hoje nós temos, por exemplo, 2 habitantes e um veículo, né? Em 2001 nós tínhamos 5 habitantes e um veículo, e isso é uma realidade no país todo. 15 anos. Foi. É, no país todo, todas as cidades. Mas estamos avançando, conseguimos reduzir em 40% o número de mortes em acidentes de trânsito nas vias urbanas no ano passado, 2014, e temos projetos audaciosos aí para 2015 para reduzir os acidentes de trânsito no município. Queremos atingir metas aí que possam ser metas consideráveis até mesmo melhores do que a média do país e melhor, talvez, até que muitas médias mundiais, com as medidas que nós queremos adotar aí nos próximos 2 anos. A gente teve um ano que se preocupou muito com motociclistas, mas nesses últimos, especialmente no ano que passou, houve a morte de muitos ciclistas. Como que vocês estão pensando o futuro das nossas, né, das nossas vias aí, com o aumento de ciclistas, que vai aumentar com certeza? É fundamental dar espaço na via para esse modo de transporte que é tão importante. O que acontece é que nos últimos anos teve esse boom da bicicleta, mas ainda as cidades não estão acompanhando ou estão correndo atrás e tentando acompanhar e dar mais infraestrutura para a bicicleta. Ela é um modo de transporte essencial para o bom funcionamento do sistema de transporte de uma cidade e é preciso dar espaço na via para os ciclistas, para que o deslocamento seja seguro e para que seja um modo de transporte atrativo. As pessoas buscam modos de transporte que sejam atrativos, que sejam convenientes. No momento em que elas se sentem inseguras em usar determinado modo ou ele não é conveniente, ela acaba buscando uma outra alternativa e isso muitas vezes deve ser evitado. Será que nós já somos, especialmente quem dirige carro, já está consciente de ter que defender mais uma outra pessoa que entra em situação de fragilidade até em relação aos outros veículos? Nós temos que aprender com isso ainda, temos que avançar muito com esse fator, que é a divisão do espaço com um veículo mais frágil, né? Como a Marta falou, a infraestrutura tem que estar junto, né? Que são as ciclovias, as ciclofaixas, né? As áreas segregadas para que o ciclista tenha uma segurança na utilização. Como Porto Alegre tem feito um belo trabalho nessa linha, né? Nós também temos projetos também de criar ciclovias troncais para que as pessoas pedalem 500, 600 metros, 800 metros e cheguem até um ponto de ônibus, a qual tem lá então um bicicletário, ela possa deixar sua bicicleta e pegar o coletivo e ir para seu trabalho, né? Porque ninguém vai pedalar grandes extensões no início, né? Depois, quando a gente percebe que as pessoas começam a pedalar 5, 6 quilômetros com tranquilidade, mas no início ela pedalar 500, 600 metros, chegar num ponto de ônibus, isso facilita muito a mobilidade urbana. Voltando à questão de segurança, assim, de veículos em geral, vocês acham que os carros de hoje são mais seguros? Seja nas estradas, seja nas... São. Os carros de hoje, eles são mais seguros... Para o nosso trânsito, talvez. Mas ainda um pouco longe do que poderiam ser. O que acontece é que os países mais desenvolvidos, principalmente a Europa e Estados Unidos, eles têm uma legislação mais rígida em relação à segurança que se exige dos veículos, em relação a itens de segurança, desempenho em testes de impacto, que são itens que a legislação brasileira hoje ainda não aborda.
Então, o que acontece é que os carros de hoje são mais seguros do que eram há algumas décadas atrás, mas ainda podemos melhorar nesse aspecto. É um dos elementos importantes e que, por legislação, agora é obrigatório, é o freio ABS, né, o airbag duplo em carros de qualquer linha, né, não, porque antigamente nós tínhamos isso só nas linhas de montagem de carros de luxo. Hoje nós temos um popular, um carro mais simples, e só pode ser vendido no país com esses itens. Então isso eleva bastante a segurança ativa e passiva dos veículos e melhora automaticamente o nível de segurança. Não substituindo o cinto de segurança. Nunca. Existem estudos que demonstram que o cinto de segurança tem uma boa eficiência até 60 km por hora e com o airbag até 80 km por hora, os dois elementos de segurança. Deixa eu ouvir de vocês no finalzinho do programa, assim, rápido, o que vocês acham, o que é mais importante, especialmente nessa época do ano que as pessoas circulam mais, que as pessoas viajam, que elas andam até mais nas cidades mesmo, seja de bicicleta, seja de motocicleta, de carro, de ônibus, o que vocês acham, assim, que observações que têm que ser importantes, né? Eu acredito que mais do que as medidas que devem ser tomadas agora, como a gente estava conversando, esse problema ele tem que ser enfrentado de frente e a longo prazo. É fundamental que se trate principalmente a questão das velocidades, do excesso de velocidade, que não é só uma questão ligada ao comportamento, mas muitas vezes as próprias vias permitem que se ande em uma velocidade excessiva. E isso é uma questão ainda que o Brasil também tem bastante a avançar. Muitas cidades conseguiram avanços significativos na redução de mortes no trânsito quando elas reduziram os limites de velocidade. Para 50 km por hora, que é a recomendação da Organização Mundial da Saúde. E que o Brasil ainda não chegou lá. Algumas cidades estão fazendo esforços nesse sentido, e aí a gente pode destacar principalmente o caso de São Paulo, que vem gradativamente reduzindo as suas velocidades em vias urbanas, para atuais 50 km por hora ou até mesmo 40 km por hora no centro da cidade. E isso é uma questão que tem que ser atacada de frente no Brasil. Uhum. Eu destaco no item segurança, é uma questão pessoal, é um compromisso, né? É um compromisso com a vida. E nós temos que botar esse item como o nosso primeiro elemento, né? A vida em primeiro lugar. Então, se você vai conduzir o seu veículo, vai sair de férias, vai pegar uma estrada, lembre-se disso, a praia está lá, não vai sair de lá, não tenha pressa, aproveite cada momento com a sua família, né? A gente cuida tanto das crianças, cuida sobre uma gripe, cuida sobre uma doença, mas a gente vê os pais colocando os filhos dentro do carro sem cinto de segurança e muitas vezes dirigindo até mesmo uma influência de álcool. Então, há contrassensos nisso. Coloque a vida em primeiro lugar e tudo que você fizer para a segurança vale a pena. Tá certo. Muito obrigada mesmo pela vinda de vocês, por todas as informações que vocês nos passaram. Muito obrigada a você, telespectador, pela sua companhia. Lhes desejamos uma boa noite e até amanhã.